aqui. Hoje estou eu, Jean já está chegando. Cap e Corinthians. Hoje eu quero só um jogão. Eu não vou nem torcer, eu vou deixar rolar, tá? Cap, a gente reagiu contra o São Paulo, não jogou muito bem. O Corinthians a gente não viu porque ia ficar em cima do jogo do Palmeiras, mas ganhou um clássico importante. Não perde do Cap desde 2018, pode ser que dê alguma coisa aí, ó. Os amigos corintianos que estão vindo ver a gente secar aí, torçam pro Corinthians, porque hoje tem chance de dar certo, viu? Mas eu sou o Cap e é isso aí. Um beijo pra vocês e, ó, lance aqui, ó. Ai! Ai! Puta merda! Achei que o Cássio tinha defendido, foi na trave, velho! Nossa, Cássio, que isso, velho! Nossa, que defesa! Boa, Vitor Roque! Corte, chuta! Ah! Botei no meu cartola, eu quero o gol do Vitor Roque hoje, porra! Gabriel Veiga tem que jogar bola, sério! Não, mas esse cara tem que entrar com sangue no olho! Ó! Ó! Eu falei que ia ter gol dele! Tira a mão de mim! Porque eu botei no cartola, porra! Só foi eu chegar! E nós falando do Palmeiras amanhã, hein? Quer ver? Ô! Ei! Cara, o Corinthians foi engolido em 35 minutos, não fez nada! Tava fraco mesmo? Nada! Foi uma defesa isso? Foi, porra. Puta defesa. Impressionante! Nossa, achei que era gol, mano. Eu também, velho. Ou trave, né, no caso. Que defesa, moleque. Que defesa, já é a segunda, já. Ai! Entrou! Ai, gol! Entrou, pô. É isso aí, quem fez? Vitor Roque. Mentira, mano! Que isso, velho? Paulada de cabeça. Eu fiquei na dúvida se entrou, velho. Não, entrou, pô. Ó, cabeçada também. Não entrou. Se essa bola entrou, do Palmeiras também entrou, porque foi igualzinha, se liga. Não entrou. Ai, cadê? Que isso, gente? Tá louco, mano. Parecia futebol de criança na terceira série, vai na quadra. 12 crianças correndo atrás da bola sem nada, assim, sabe? Bate cabeça do caralho. É. Nossa! Que isso? Faz! Que isso, velho? É que tu não viu a caneta que ele deu ali no início, velho. Tava vendo a porra da rodada aqui, velho. Olha! Ai! Ai! Que isso, mano! Quase, mano! Mais uma bola na trave, a terceira já! Não dava nada pra esse cruzamento! É finito! O Furacão passou no primeiro tempo, né? No segundo tempo foi mais uma brisa. Não, é. Teve uma bola na trave agora, né? Mas o Atlético Paranaense dominou o jogo inteiro, pelo amor de Deus. Se ficasse com vontade mesmo assim, cara, era 3-4-0 aí. Não, e é que assim, ele já sabe como é que é o time do Corinthians. Dá a bola e deixa ele se matar. O Corinthians ficou tocando bola no meio campo o tempo inteiro, não teve um lance. O time do Corinthians combalido, sem... Puta, cara, tá muito pesado esse time. E o Atlético Paranaense, meu, com os jogadores titulares bem organizados, com esquema tático bem definido, jogando em casa, no campo dos caras, que eles são fortes mesmo. Cheio de gente, estádio lotado. Jogaram bem o primeiro tempo, poderia ter feito até uns 2-3 do primeiro, já pra ficar morninho assim o segundo. Cara, e agora eles estão, segundo que a galerinha chegou aqui de informação aqui no ponto... o clube, não é? Chegou isso aí pra gente agora. O que você quer falar? Eu não sei, parece que eles são líder no brasileiro, segundo. Pessoal, a gente manda pra vocês ali via WhatsApp a informação e a gente vai apurando direitinho lá com o pessoalzinho, tá?
Vai chegar aqui, deu falha ali na comunicação, tá bom? Caiu ali o Prime, né? Caiu. Então, mas é isso aí, velho. Porra. Cara, olha, eu nem fico com pena do Corinthians. Nada. Porque assim, ó, toda vez que a gente vai gravar, é 3x0. É 1x0, 2x0, os Corinthians só perde. Aí ele não grava, ganha do Santos. Mas ganhar do Santos é igual tirar doce de nenê, né, também. Vai chegar, vai perder pro Vasco. O Corinthians é isso aí, tá? Valeu, torcer. Vai falar o que eles querem, desculpa. Torce pra não cair. Opa, me babei. Torce pro Corinthians não cair, porque, olha, tem time ruim nesse brasileiro, mas o Corinthians... Tá na beirola lá. Nossa. Um abraço pros torcedores, torcedora do Furacão, torcedor, torcedora do Corinthians e todos do Brasil. Nós amamos vocês e de noite tem São Paulo, né? Vem São Paulo aqui!